Nós temos que abrir para Ele, pelo nosso intermédio, as portas da graça. Porque hoje há coisas que só podem ser resolvidas pela graça. Não há forma de resolver certas coisas hoje. Porque as coisas passaram de um certo limite, as coisas não foram cuidadas suficientemente, então eles chegaram num ponto que é preciso a graça. A graça, como vocês sabem, é esta energia. Dos planos superiores que agem lá e que podem descer aqui. São outras leis, são leis imateriais que estão lá no seu plano, no seu nível, onde há uma vida imaterial. E o que se chama de graça são essas leis superiores de repente descerem aqui. E quando uma lei superior desce aqui, onde não é o lugar delas, elas produzem coisas que normalmente não acontece. Então ela diz que diante do sofrimento humano, que não adianta estar com cataplasma, não adianta estar com pano quente, que isto não resolve. Hoje, diante de certas coisas, é preciso a graça e que nós teríamos que estar em condições de estarmos ali servindo de canal para que a graça atuasse no outro veja que isto é possível, hein? Se não fosse possível, eu não estaria dizendo. Então há coisas que só pela graça e se vê logo. E aí então você se coloca como canal, se coloca como oferta para ser o emissário da graça, agir ali. Isso é um trabalho, um trabalho que hoje é muito necessário.